Everybody, welcome to WNHL. Today I'm gonna react to this amazing video of Gabriel Hendrick. So let's get started. Vou falar o que todos já conseguiam Sim. ver, mas eu demorei pra perceber. Eu estava longe, você estava perto. Eu te rejeitei, em troca recebi afeto. Wow, that voice, guys. And I really love how the scenery really fit in. This beautiful Chinese scenes in the background really connect with the voice of Gabriel. Me senti sozinho, me tornou seu fez de mim sua morada e eu disse yes, bem-vindo. Não me abandonou todas as vezes que eu caí. Bastou eu falar pra você me ouvir e ficar feliz. E ficar feliz. Eu estava longe, você estava perto. Eu te rejeitei, em troca recebi afeto. Me senti sozinho, me tornou seu filho. Oh, how can he have that beautiful voice, guys? How can he sing like that? Come on, Gabriel. Fez de mim sua morada e eu disse és bem-vindo. Não me abandonou todas as vezes que eu caí. Bastou eu falar pra você me ouvir e ficar feliz. E ficar feliz. Yes, Gabriel. I know, guys. Whenever he did it, it just bam. Wow. Só tenho você. Eu vaguei mundo afora, mas não encontrei o que tenho agora. Eu tenho você. Só tenho você. Só faltava eu perceber. Oh.
God, that belt, guys. And maybe because of the scenery too, it just make me more emotional hearing his beautiful voice, watching these beautiful sceneries. Wow, that is beautiful, guys. Gary Hendrick, the voice of angels, God messenger, that voice just captivated us all. Thank you, Gabriel, for this performance. Thank you for performing the songs, even though I don't know the lyrics, and maybe this was a gospel, but one thing for sure, your voice reached us all. By the way, this is the Russian video. Bye-bye.